E hoje foi a vez da comunidade do Coque, no bairro da Joana Bezerra, receber a estação itinerante. Quem foi até a principal praça da localidade chegou usando máscara de proteção e sabia na ponta da língua os cuidados para evitar a Covid-19. Quem chega na estação itinerante montada na Praça da Joana Bezerra vai logo para a fila para lavar as mãos antes de pegar o kit, que contém máscara caseira, álcool em gel e pasta e escovas de dentes para higiene bucal. Mas por aqui a maioria dos moradores já chegava precavido, como Jaqueline, que veio de máscara e com todo cuidado. Não teria dinheiro para comprar não, mas a escola hoje em dia está dando um sabãozinho para lavar a mão, né, no kit da criança. E esse álcool em gel aqui ajuda? Vai ajudar muito, porque eu tenho eu e minhas três filhas. A máscara, o álcool em gel e a pasta para dar o sorriso. Na comunidade Joana Bezerra, a preocupação em se prevenir contra a Covid-19 começa cedo. Camila tem só 2 aninhos e já correu para lavar as mãos. Mariana, que tem 3, fez a mesma coisa. Ensinamos a ela a lavar as mãos, passar o álcool, usar a máscara. Sempre a gente está ensinando a ela. E é bom para todo mundo usar máscara, né? Sempre lavar as mãos, sempre que sair na rua, passar o álcool. E quando for tirar a máscara, não pegar aqui, pegar sempre no elástico para evitar o coronavírus, que ainda está rolando por aí. Estações itinerantes como essa estão instaladas em vários pontos do Recife. No Mercado de Casa Amarela, no Terminal Integrado Tancredo Neves, na Embiribeira, no Terminal do Jordão Alto, entre outras. E temos ações de estação itinerante, que é de porta a porta. É quando a gente vai para as áreas de maior vulnerabilidade social do Recife para levar orientação, distribuição de máscaras e também kit de higiene. Além de distribuir kits de proteção e higiene pessoal, profissionais de saúde informam a população sobre as formas de se proteger contra o novo coronavírus. A gente enfatiza muito a lavagem correta das mãos. Você sempre ter à disposição lavagem com água e sabão, ou, se não for possível, usar o álcool a 70% em gel ou em líquido. A máscara, a utilização da máscara, o uso correto e a lavagem da máscara, assim como a necessidade do distanciamento, da distância entre uma e outra pessoa, como medida de proteção do novo coronavírus. É muito importante ressaltar que a gente conseguiu, em Recife, diminuir os casos da Covid-19, mas a pandemia não acabou. É o trabalho que todo recifense está fazendo de fazer as medidas preventivas para que a gente consiga reduzir a quantidade de casos, que é extremamente importante.